Colimar, que ele chegou mais cedo no trampo hoje. Alemão, beleza? Todos nos conforme? Tá trabalhando não? Viu, Léo? Tá puxado. Tá trabalhando não, alemão? Ou não, tô comendo aqui. Tô fudendo. Tá na comida ali, mano. Ah, eu fiz minhas coisas que eu tinha que fazer aqui, uns trampos aí por fora. Já consegui fazer tudo. Pô, hoje eu tô Chuck Norris, hein? É? Olha lá, tá vendo o helicóptero da unidade do lado ali? Aqui do lado? Ah. Aí o fumaçando aí. Foi? Caramba. Deixa eu ver se dá pra pegar ele. Lógico, eu fui lá na... Você usou ele? Eu roubei lá, sozinho. Caramba, você é Chuck Norris mesmo, hein? Vamos fazer uma missão então? É. Pega uma aí, que eu tenho que tentar, né? Se eu consigo fazer o desafio lá de 24 gaiola, mano. Ah, pô. É, mas não vai dar não, porque eu tô com só com 6, 7 gaiolas. Tem que com... São 24 o total, eu só peguei 7, mano. E só tenho só 9 horas e 39 minutos pra completar esse desafio, hein. Ah, mas tem que pegar um dia de boa. Não, mas vai acabar, 9 horas e vai... Hoje eu não consigo fazer tudo, então vai, praticamente vai zerar. Ah, entendi. Ontem a gente só conseguiu pegar 2 em 2 horas. Moreno? É. Entendi. Tem alguma missão aí? Vou passar aqui um candango. Vamos nesse aqui, ó. Já matei lá a cabra uma par de vezes. Foi? Ô, oh, deixa eu ativar meu amplificador aqui, peraí. Deixa eu sair daqui, senão os caras vão atirar. Você ativou o seu amplificador já, a aplicação? Uma daquelas plantações legais de já. Boca. Então, deixa eu ativar a minha aqui, então. É a última, né? Aí, é a última nada. Eu tenho uma outra aqui que é de 1 hora. Vou ativar ela. É a última. Não tenho mais, não. Agora vambora. Marcou aí a missão? Marquei. Poxa, não mostrou pra mim, não. Aí. Marquei um. É de quantos? 3 tá mil? Muito bem trancado, conselheiro. Lá nos Estados Unidos, um cadeado já basta. Disponível, pra sai da área. Nos Estados Unidos, celeiros não devem ter nada que vale a pena roubar. Ou que vale o mesmo que eu mostro. Ah, tem que sair desse de mapa, né? Ela tá nesse mapa, né? É. Deixa eu ver. Aqui vou sair já. Posso sair. Aí sai, vê agora. Aí, 3 mil e pouco. O santuário de Santa Moite. Moite. O Daniel ontem, inchado. O Daniel tá inchado, mano. Um candango, ele fica zoando. É, mas ele ficou triste depois.
Ele viu que tava dando certo, aí ele comeu meio cabisbaixo assim. Aí depois ficou normal, aí saiu dando. Não tô ouvindo, saiu não. Dando risada. Não tô ouvindo você, não. Alô, tá me ouvindo? Tô mudo. Tá me ouvindo agora? E agora, tá me ouvindo? Não tô ouvindo você, Leandro. Pera aí. Parou do nada. Pera aí, vou ver se eu consigo ver aqui rapidinho. Tá me ouvindo? Alô, alô? Tá me ouvindo? Tá normal. Não, não tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Normal. Não tô te ouvindo, tá mudo. Alguma coisa deu aí então. Agora, alô, alô, alô? Alô? Som? Lu! Beleza. Tá me ouvindo? Nada? Nada, nada, nada? Nada? E agora, tá me ouvindo, alemão? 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 Alemão, tá me ouvindo? Alemão? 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 Tá me ouvindo? Vou testar o meu aqui, Rosso. Vou no Windows aqui testar no meu. Pera aí. O meu tá normal, mano. Tá normal. Nerder, dois, três. O meu tá normal. Eu tô te ouvindo normal. E aqui o teste aqui também tá normal. Tá funcionando no meu aqui, Leandro. Testou no Windows aí? Vixe, tem algum bug no jogo então. Vou sair e tá de novo, peraí. Cadê? Pra ver se é o meu.
Som. Ouvindo, som. Alguma coisa aí. Eu tô com uma live ao vivo aqui e minha voz sai normal no YouTube, no Windows também sai normal. Você tava falando aí, Zedo Pedro Frango? Eu tô com uma live ao vivo aqui e beleza, minha voz sai Moreno. Normal no YouTube, no Windows também sai normal. Desceu pela privada? Deixa eu te ativar aqui. Vamos lá? Alemão? Oi? Vamos lá fazer então? Vamos, cachaça? Tem aí? Latinha? É, já tomei umas 4 latinhas aqui. Eita, prior. Já foi 4? É, aí já tem aí. Mas Moreno. Começamos agora? É, mas o Moreno? Ah, essa aqui é a pizza, prior. O helicóptero tá descendo, vai explodindo. Nossa, mano. Essa aqui é rapidinho. Cadê você? Tá chegando. Mata o conselheiro. Eu fui de um helicóptero aqui. Tá perto. Não é aquilo ali, ó. Essa aqui é de quantos pontos, olha, mano? Este é o santuário da Santa Muerte. 3.000 e pouco. Pedi aos rebeldes que fizessem. Avistei nosso alvo. Oh. É provável que seja o cara que administra o lugar em nome do cartel. Eis as informações sobre posições inimigas. Carregamento aqui, ó. Pode destruir sim, matar o inimigo aqui então? Pode. Vou destruir ele rapidinho então. Aí a gente já faz esse carregamento aí que você viu agora. Não fiz rapidinho. Nada. Mexeram com meu drone. Isso. Ah, meu filho, o carregamento eu vou pegar, nem que seja só o caroço, eu vou pegar. Vou pegar, explodir o caminhão. Eles têm um antidrone. Vocês esperam? A partida da madre com tolo. Vamos seguir eles quem manda, dispare! Meu Deus do céu, porra! Não vai nada, espalhar aí! Vamos seguir, vai ser, nos deve encostar aí, cerraduro! Ai, o cara me matou, né, mano? Filha da mãe. Puta, mano. Eu do lado do caminhão. Olha. Caralho. O cara tá com arma também. Mas ele vai vir agora. Ele vai morrer de primeiro. Não, mas é só você matar ele. Oi? Não é tu, aquele... É só você meter aquele... como é lá, o... Ah. Esse foguete nele lá já era. É, mas ele fugiu de carro, aí eu parei o carro, aí fui matar ele com a arma, só que ele foi e atirou primeiro. Um tiro só e me matou. Puta, o caminhão do meu lado, mano. Eu pegar o coisa, você morreu aí. É. Aí fudeu as duas missões. Só que ele vai ver agora. Não vai ficar barato, não. Ah, é pra localizar, né? Não, é pra pegar ele? Pra destruir ele. Ah, não, moço, aquele lá. Não, aquele é pra tirar lá, moço. Não, tem que matar ele. Então, vamos atirar nós dois ali. Bom, já acabei com ele. Nomad, bom trabalho, Espírito Santo. Sabe dizer como os sicários tá, estão reagindo? Tá, 4.875, mano. Aumentou, é? Pelas conversas que o moral do cartel nunca esteve tão baixo. Nem vi. Cadê o helicóptero? Enfraquecendo. Ah, perdeu, é verdade.
Aí, ó. Tem um cara bem aí, ó. Tem. Pode subir, vai subir. Pode ir embora. Tá, vamos. Olha, eu briguei com o caminhão lá no Ciro, não pegou em mim, não. Não, aí, tá aí, mexe, não? Não é, não. Acho que fosse. Entendeu? Você sabe que não. Pera aí. Ó, tem onde outro aqui, de 4.875. Aqui, ó. Achou aí? Aonde? Outra não, missão. Eu localizei uma outra aqui. Mas vai cair! Ai! Mas não entendi nada. Você apertou tem um A. Ah, acho que eu mudei de banco. É, foi isso mesmo. Mudou de banco. Puta, mulher. Sabe o que acontece? Fui selecionar a missão. Foi, né? Apertei o B. É, é pra voltar. Pelo menos dessa vez a gente. A gente completou a missão. Tá, é, agora é bom que termina perto, ó. É um quilômetro. É nada. Pra caralho. Aí, vamos fazer aqui pra essa casinha que tem um helicóptero lá, ó. Já fiz, já. Pede rápido. Tem uma casinha do lado lá, ó. Tem um helicóptero lá. Ah, tá. Olha, já fiz, já. Cheguei aqui já. Beleza. Essa é de quantos pontos, essa daí? 3.000 e pouco. Eu achei uma de 4.800 e pouco. Porra, então nós vamos pra lá. Vamos fazer essa primeira aqui. Vamos. Localiza o depósito ao norte. Ah, esse lugar lá. Esse eu faço rapidinho também, esse aí. Ah, aquele é só colocar isso da caixa aqui, ó. Ah, mas você vai chamar a atenção dos caras. Eu tô vendo um tipo de mina. Parece do cartel. Não, não chama não. Vamos ver. Aqui, ó. Aí, opa, chamou. Vamos desativar. Não, mas beleza. É só ficar deitado aqui em cima. Deita. Já tô deitado. Já tô deitado. Então. Então beleza, agora vai com o drone explosivo lá dentro e explode a mina. Os caras não vão perceber. Enviando o drone. Não. Pode ir. Já fiz essa missão, mas os caras um monte de vez. Eu fiz João. Também um monte, só mato com drone só. É o alvo número 2. Manda um. Qual que é o seu então. Drone também? Porque são dois bagulho pra destruir. Alvo avistado. Não, eu tô indo lá, eu tô lá dentro. Ah, eu vou explodir o. O perto do carinha ali, aí você explode o outro então. Tô caçando aqui onde é outro. O outro tá bem do lado esquerdo, eu peguei o lado direito. Onde é essa porra? Olha aqui, ó. É que a gente tem que descer, tá, meu irmão? Porra, vamos sair daqui, agora. Não, pô. É, pô. Vai ter que... É só matar tem que ir naquela agora. Setinha ali? Não. Ali é a chegada. Ou não? Destruiu lá? Destruiu já, né? Tem que já? Pegar aquela gaiola que tá ali, ó. Tem que matar os caras. Vai lá. Ajuda a matar os caras, hein. Aí, viu? Opa. Já era, facinho, viu? Eu chamei os rebeldes pra uma distância. Abriu a gaiola? É, não, vou. Tem que matar os caras pra mim ir lá. Ó, cada tiro que dá aqui, ó. Deixa o tiro um monte. Um time de atiradores logo estará aí. Nossa, mano, eu tô o Chuck Norris hoje, tá inspirado, hein? Matei o maluco correndo, mano. Hoje a gente dá pra jogar de boa. O cara morreu, Leandro. Morreu? Eu vou pôr o drone aí, médico, porque se eu levantar, os caras vão me matar. É, senão eu não quero... Pra acertar pros caras, né? Maldição! Foda-se! O maluco matou lá, ó.
Inimigo marcado. Esse helicóptero aí, mano. Oh, cuidado, ele tá na sua direção, helicóptero. Pedi aos rebeldes para chamarem a atenção deles. Cara, matou o carinha que eu ia matar, mano. Matou o carinha que eu ia matar. O cara passou por dentro da cerca, mano. Tô vendo um pequeno grupo de alvos. Tá acabando já. Os rebeldes estão arregaçando. Olha tanto de ponto que você atira os caras. Os caras. Vejo um pequeno grupo de alvos. Eu quero que só pra assustar ele. Ele se abaixa, sai correndo. Tem mais. Temos um alarme. Caralho, errei de novo, tiro maluco. Tem mais um carinho, eu acho. Deixa eu ver se tem mais cara aqui. Temos um vilão. Tem um carinho embaixo da gente. Tem um lá embaixo de nós, né? Deixa eu. Tem um carinho debaixo da gente. Deixa eu matar logo ele. Matei não. Ah, merda. Tem que ser com drone explosivo. Tem aquilo aqui, ó. Chamei os rebeldes pra uma distração. Ai, cara. Vamos descer lá, Alemão? Só pega a gaiola só e já era. Não esquece, tá lá na frente, lá. Meu primo é um piloto. Tá embaixo aqui, ó. Marca aquela lá, Léo. Aqui, achei. Já marquei já. Temos a localização da capela principal de La Soltera. Ela pode não estar em casa, mas dizem as más línguas que a Bíblia pessoal do sonho fica guardada lá. Se não pudermos botar as mãos em La Soltera, vamos irmão. Pegar a segunda opção. Você está ativando o seu TIE quando você completa a barrinha? Tá. Ah, tá. Porque às vezes eu mesmo, às vezes esqueço, aí fico com o mesmo nível lá ainda. Enquanto eu não ir lá e ativar, fica com o mesmo nível. Tá até, peraí, deixa eu ativar aqui, porque eu acabei de ganhar um aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó, fiquei no 20. Ah, você tava vendendo pro 21 sim. Aí, né? Eu, por isso que eu achei estranho. Para atrás e aqui? Tem como você parar atrás? Pegar o meu suendo. Isso. Aqui em cima, para aqui, pra senão em cima, os caras vão ver. Já? Sobe mais, senão os caras vão ver. Eu pedi reconhecimento da arma. Tem um alvo com submetralhadoras. Inimigo avistado. Aí tem outro. Os caras já viram, já. Prepara com um drone médico aí, tá, alemão? Tá cheio. Granada, come merda, culeros. Ah,
Morri. Não salveu não, hein? Chama os... Morreu? Morri. Eu fiquei em cima do prédio, é, o livro aqui dava pra pegar cima. Rapidinho. É que foi suspeitado do... Os caras ficou detectado. É, não, é... Eu quis fazer uma estratégia aqui, mas é sem futuro. Você fica lá em cima é. E não faz mais nada. Fica inchado lá, exposto. Não, quiser pode fazer. Lá em cima a gente fica matando os carinha também. Não, mas é sem futuro. O Daniel... É, não é sem futuro. Tem helicóptero aí perto, não tem? Ah, mas já tá na área dos caras já. Já, deve ter cara aqui em cima, entendeu? Já tem cara aqui já. Entendeu? Entendeu, né? Tem um capitão na mira. É, matei um carinha ali, mas acho que alguém viu, mano. O drone tá no céu. Puta malha, solta, cachorro, os cabrones. Pode chamar a distração aí. Pedi aos rebeldes que fiz um chamado para os rebeldes por mais reforços. Ah, então eu pego o helicóptero aqui, mas tem marcha. Vou testar aqui pra ver. Indiretos. Pra ver se chupou ali. Salve, salve, pode ir. Ixi, nada. Ixi, mano. Sério? Não, não vai, já morri. Chupou o drone médico. Já. Vai embora, vai embora. Vai embora, mano. Vou deixar que eu dou conta agora aqui. Puta que pariu! Caramba, mano, tô puxando, mano. Você que matou? Ah, não, foi o Zé Bel que matou. É, não, mataram o sniper ali. Não, eu matei. Nossa, cara, já morri. Vou salvar ele. Maldição. Foda-se. Ai, trouxa. Granada. Ah, porra, tô de rebelde, mano. É louco, cara. Morri. Cara, não, pior que o negócio não tá detectando mais, né? Você manda detectar, não detecta mais, não. Manda o drone aí. Valeu. Isso foi por pouco. Porra, cara. Cara, eu tô indo pro lado errado. Eita, pô, vamos morrer de novo, mano. Tá aqui bem aqui em cima, mano. Morri. Ela matou lá de cima, lá. Droga, é doer amanhã de manhã. Merda. Alvo eliminado. Abra essas gaiolas aqui, mano. Abri uma só. Tô vendo um pequeno grupo de alvos. Ah, não, tem. Abri uma. Tem um maluco lá em cima, lá. Olha lá, correndo lá. Ai, morreu, filho da mãe. Porra, cara. Ah, não, mas já apareceu outro cara, mano. Menina. Aí todos os outros tiros estão de novo. Ó. De novo.
Você tá aí embaixo? Tô. Sei onde os caras estão. Ah, merda. Deixa eu ver, tô mal drone. Não saber onde tá esses caras. Inimigo avistado. Caramba, mano. Temos um alvo. É o alvo número 3. Acabei de ver um com submetralhadora. Chamei rebelde até as horas aqui agora. Rebelde tá me passando dos caras, vai ficar. Olha o tanto de rebelde que tá vindo atrás aí. Minha mãe umas 10 vezes já. Foda-se. Toma. Granada. Come merda, culeros. Ah, eu morri, mano. Você tá de vamos pular cerca, morre não, Leandro. Valeu. Ah, merda. Tá uma torreta aí atirando. Bom trabalho, pessoal. 4.948, aumentou. Acho que é por causa da amplificação, né? Será? 3.200. Só vai. Morri. O meu apareceu 3.200 e pouco. Eu morri, né? Achei de catra aqui, mano. Maldição. Foda-se. Vou detonar esses caras agora, vai. Nossa, um tiro só. Ele morreu. Esse cara tá com uma metralhadora aí, máquina. Agora ele vai ver o que vai dar, mano. Meu Deus do céu, porra! Eu pedi reconhecimento rebelde desta área. É. Tem mais cara. Não acabou, não. Tá lá em cima, lá. Agora foi. Vem nas punhão dele inimigo. Agora. Pedi pros rebeldes enviarem um veículo pra nós. Oiê, trouxemos o helicóptero. Nossa, o helicóptero tá explodindo já, pô. Você que chamou? Não. Eu estourei o carro ali, ó, que tava. Que tava com a alarme ligado. Uhum. Que zica colocou, entendeu? Cara, o outro helicóptero tá longe, né? Fica aqui. Pô. Pra não achar o helicóptero. Santa. Enquanto isso, um. Moeda. Aqui, ó. Tem coisa boa aqui. Os caras colocam helicóptero em cada lugar, viu, mano? Deixa eu te falar, hein? Deixa comigo, eu piloto. Bora. Vê hoje não. Deu uma de 4.948. Bora. Sonho perdeu. Ah, já foi? Eu tinha selecionado uma lá.
Vamos ao consulado então. Primeiro e lhe oferecer uma saída. Vou desmarcar essa. Vou desmarcar ela então. Não sei qual. Aceita ela. Qual que é a sua? Só que eu não aceitei a sua. Seleciona de novo. Aí. É, tá. Aí. Bora. Tem um comboio aqui, ó. Se quiser. Então vamos matar lá a cabra ali. Oi? Você mata com drone ali, é? É só entrar com drone lá você dentro. Você matou esse bagulho com drone? Faz aí pra você ver. Pode entrar. Pode Sim. entrar com drone. Vai lá, vai lá. Não, escolhe o drone de explodir. Mas se eu não matar o travesso? Desceu de médico. Tem que ser Chuck Norris. Se vai Stallone. Um pequeno grupo. Ah, mas tem anti-drone aqui, moço. Não, pode ir. Não, pode tem ir. Tem anti-drone aqui. Chega mais aqui, próximo carro da casa pra você ver. Ah. Avistei o nosso alvo. É provável que seja o cara que administra o lugar em nome do cartel. Isso. Alvo abatido, repito, alvo abatido. Esse foi fácil. Nossa, que bagulho fácil. Só que esse aqui não tem gaiola, né? Você viu que bagulho? A partida já vai levantar. Seleciona a outra lá. Vamos sair fora aqui. Pegar a outra, né? Vamos lá, pode subir. Vamos que os caras estão vindo ali, ó. Já selecionei já. Vá rasgando. Ah, tem que sair do local, acho. Inicia uma missão concluída, não é relevante para o progresso da sua história. Você tornará diretamente para o jogo. Após validar o reinício, tem certeza? Ah, porque já tava. Ah. Já entendi. Pronto. Vamos lá. A Santeira mantém o seu pessoal na linha com uma força de guarda-costas sicários. Acabe com eles. E faça ela parecer fraca Mata na frente do sonho dos seguidores sicários dela. Mata lá, cabra. Deixa. Ah, isso daí é aquele monte de carinha. Isso aí vai ser. Matar um por um, né? É. Vai no. É. É. E eu, a deixar o helicóptero já no jeito aqui, hein? Isso. Deixar na estrada aqui, né? É pra isso ficar sem passar. Mate lá, cabra. Ó. Aqui, hein? O drone tá no ar. Deve ser na rota de peregrinação. Eles construíram esses lugares para abrigar peregrinos do Zewa, do México e da América Central. Espere, Coronhado. Eu tô vendo muita atividade do cartel por aqui. Talvez uma caseta. Nessa área mesmo. Devem responder direto para a La Santeira. Nossa. Alvo abatido. Já ele. Matei um. Lá está a tal caserna improvisada. Rapazes parecem meio tensos. Imagino que os